Olá, gente. Olá, pessoal do canal Maravilhas do Campo. Desde já vou pedindo para vocês que se inscrevam no canal, dê o seu like, ative o sininho de notificações e faça com que esse canal apareça para mais pessoas ver nossos conteúdos que a gente produz aqui no campo, que produz aqui na roça, com os nossos animais, com animais de amigos, com a produção do, de parceiros que estão junto comigo nessa luta, nessa impeleitada nesse canal. Eu estou aqui na roça hoje, ontem vim à tarde, esqueci de trazer o celular. E vi que quatro ovelhas pariram ontem. Quatro ovelhas, as quatro ovelhas pariram cinco borregas. Ontem foi o dia feminino, hoje, ontem foi o dia das fêmeas, das mulheres. Aí eu vou deixar para o final um vídeo de uma ovelha bem pequena da raça Samaia. Que pariu duas borregas. A segunda cria dela. A primeira ela já teve um borrego e hoje está um carneirinho bom, danado. E a gente vê que as ovelhas grandes, as ovelhas fortes, as ovelhas com estabilidade, com tamanho, pariram só de um. Só de um. E essa pequena, rapaz, muito bonita. Conseguiu parir duas lindas borregas. Pequenas por conta do tamanho da mãe também. Pela raça da mãe, que a raça não é uma raça muito grande. E nos deixa felizes como produtor, como criador, a gente vê que nossos animais estão produzindo, estão parindo tudo em paz, parindo bem porque antes paria muito alejado, a gente comprou um sal, comprou alguns suplementos e hoje já está com dois, dois anos que não sai borregos alejados aqui no sítio e quando sai algum já sai morto mas é, eu acho que algum tipo de ovelha que não, não come o suplemento se esconde na hora de, de fazer o seu lanche eu peço que vocês vão até o final e vejam a maravilha que é uma ovelha parida com duas borregas e o mais interessante é o tamanho da, das criaturas. Muito obrigado, vá lá, vamos pro vídeo. A primeira a ser encontrada foi essa ovelha aqui. Uma ovelha muito criadeira. Ela é da minha mãe. Muito mansa. Acho que quase todos os vídeos ela apareceu grávida. Grávida não, prenha, ovelha é prenha, né? E conseguiu, pariu uma linda borrega. a segunda a ser encontrada parida ontem à tarde foi essa ovelha ali. Essa ovelha não é muito mansa. Vou dar um zoom aqui e a terceira já vai passando por perto. Outra ovelha muito boa, muito parideira e criadeira e parida. Cada uma é só uma borrega. As ovelhas boas, a gente já tem elas há algum tempo aqui. Essa ovelha preta é do meu pai, ela no máximo tem seis crias aqui na propriedade. E essa minha ali, ovelha nova, mas que já Já tem três crias com essa borrega de ontem. Eu comprei ela em Jataúba, comprei ela um de ovelha e ela está produzindo muito bem aqui na nossa propriedade. É isso que nos deixa felizes, é isso que nos deixa alegre. O cara vê que a nossa criação está produzindo e produzindo bem. Como anunciado no vídeo. Ovelha muito pequena, ela, a segunda cria dela, a primeira cria ela pariu um borrego, que é um borrego bom, tá um carneirinho já. Aí pariu essas duas caixas de fosco, como dizia meu avô, quando nasceu um cabrito pequeno, dizia que parecia uma caixa de fosco. Aí eu vou cuidar dela, que ela não aparenta ser muito boa de leite, vou comprar um, um suplemento para ela, para que ela crie as duas borregas. Agora são mimosas, são lindas, hein? Quando a gente chega na propriedade que vê uma situação dessa, isso estimula muito a gente continuar produzindo, continuar criando. Muito interessante. A gente que produz no campo. E ela estava boa, tava gorda, nem descaiu tanto. Isso é bom para que ela possa criar. As, as filhas sem afracar, né? Afracar tanto, e com a ajuda de alguns suplementos, farelo, eu vou, vou estimular para que ela crie as borregas bem. Essas são as criações que a gente cria no sítio que não dá vontade de vender. Quando eu vejo umas coisas dessa, inclusive eu tenho duas cabras que estão na, na propriedade, no campo. Estão paridas cada um, uma com um cabrito e uma com uma cabrita, que todos os anos elas pariam dois. Aí essas essas cabras eu vendi as outras todas e fiquei com elas duas. E já está formando um, um rebanho com elas. Mesmo forma essas ovelhas que, que parem de dois, que a gente consegue aumentar o nosso criar. Parem de dois e criando, né? Muito obrigado a todos e dê aquela força lá, dê o seu like, comente, dê sugestões, compartilhem para que mais pessoas possam ver os nossos conteúdos, as nossas produções aqui na roça. Estamos mandando. mandar, né? lindo demais. Obrigado, gente.